abertura, baixas, recuperação, área trabalhista, fiscal, contábil, recuperação de empresas, serviços de despachantes, certidões, legalizações, cartórios e outros. Agende um diagnóstico 100% gratuito com nosso contador, Manuel Gomes, contador sócio. Telefone 21 999 73 1377. Mapa Assessoria Contábil LTDA, contando com você. Edinaldo, o Marlon, filho do Marlon. Não, e tem uma turma que está vindo sub-17, aguarde. Isso, GB, Rayan. Aguarde, o Vasco tem uma mina. E o torcedor, ah, o torcedor do Vasco tem paciência. Não, ele até tem. Só que não é os garotos só que tem que resolver, são todos. Então, a contratação que vem, o ano que vem, ou quem ficar, tem que ser um suporte para essa garotada. Eles não podem estar com o peso de resolver tudo do Vasco da Gama. Então, a contratação ela tem que ser pontual e boa. Torcedor do Vasco ainda, me escute, não entre nessa. De contratar vários jogos, vai ter que contratar, precisa. Agora, quem contratar, conhecer a história do Vasco, saber o que é o Vasco da Gama. Isso vai para qualquer clube, mas como eu sou torcedor do Vasco, eu digo, o trabalho de base ele é muito bom. Jogadores de frente são espetaculares. Tô te falando, é nível A. Uhum. Guinaldo tem feito 18 anos agora. Isso. Eu lembro o Romário quando iniciou, né? Uhum. Pelo lado esquerdo. Faz gol. Gol que o Figueiredo fez agora fora da área. E outra coisa, só faz gol bonito, né? Só de chapada, né? Uhum. Né? E todos. E o Andrei, monstro. Isso vai ser um dos maiores volantes do mundo. Pode todos. E isso é... esses jogadores que eu falei, tudo são dinheiro em caixa, irmão. E outra coisa, são milhões. Esses caras que estão entrando da 777, ah, não precisa de dinheiro. Não, todo mundo precisa um momento. Ele souber trabalhar, deixar esses jogadores dois aninhos jogando dois brasileiros. Se Deus quiser, uma Libertadores ou duas, vão sair daqui cascudos, vão sair para o mundo. Neymar, quando saiu daqui, 3 paulistas, 2 Libertadores, campeão de tudo. Então, o que precisa? Às vezes, vamos dizer, tu tira o Andrei daqui, jovem, se ele não tiver... É raro chegar e dar conta do recado. Uhum. O Vasco tem um jogador que eu sempre digo, Felipe Coutinho. 3 anos perambulando na Europa. Demorou. Sabe por quê? Não é por causa da bola. Gente, com 18 anos, ninguém é fenômeno. Vini Júnior, quantos anos ficou no Real Madrid? 3? Era até sobre o que eu ia perguntar, que ele tá jogando no seu Real Madrid, como é que você tá vendo? Bem. E assim, depois que saiu do Flamengo, hoje já faz final, gol em final de Champions, e é um dos jogadores cotados para ser titular da seleção brasileira. Por quê? Teve a paciência do Maturou, Real Madrid. Né? O Inter não teve. Gabigol a mesma coisa quando saiu. Saiu muito jovem. Hoje é um outro jogador. Talvez saia hoje, saia muito mais maduro. Então, quando sai um jogador jovem, eu tenho medo no Brasil. Porque acho que ele vai ser o decisivo. Se o clube tiver a paciência, como tem um Real Madrid com jogadores de base, o Casemiro foi, jogou na canteira do Real Madrid, foi emprestado para o Porto. Uhum. Depois voltou. Isso se chama paciência. Então, nós aqui temos que ter paciência, porque esses garotos, eles são muito, muito jovens do Vasco. E, ó, estão decidindo, são cascudos. Uhum. Por falar em... Boa noite! A imensa torcida cruz-maltina de todo o Brasil e de todo mundo. Aqui é Márcio Russo, no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruz-maltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. Meus amigos, também deixe seu superchat, seja um membro do canal que ajuda bastante. A gente vai estar falando aqui agora, vocês acabaram de ver aí, né, uma live com o nosso ex-zagueiro Ricardo Rocha, tetracampeão mundial pela seleção brasileira nos Estados Unidos em 94, que falou muita coisa aí que a gente vai comentar nesse exato momento. Vocês acabaram de ver o vídeo e a gente vai relatar aqui o que o Ricardo Rocha falou. Ele falou sobre o vascaíno prestar atenção, né, principalmente na 77 Partners, porque temos aí joias raríssimas da base do Vasco. A intenção da 777 Partners é realmente esses jovens valores do Vasco da Gama. Eles viram como uma verdadeira mina de ouro e vocês viram na fala do Ricardo Rocha. Saber gerir, saber fazer gestão, saber contratar. Não adianta contratar a moda caralho. 21, 22 jogadores, jogadores pontuais. Junto com essa base do Vasco. Saber fazer uma gestão. O Ricardo Rocha foi crítico. Foi crítico na situação. Porque para conhecer Vasco,
tem que saber o que é o clube. Coisa que esses norte-americanos, eles não sabem nada do Vasco. Ainda mais aonde tem uma gestão de merda aí, comandada por Jorge Salgado e Carlos Osório, que simplesmente afundaram e arruinaram a nossa instituição. Então, a gente está falando aqui com muita prioridade, porque a gente sabe muito bem que tínhamos aí um projeto maravilhoso com o Somamos do Levenciano, que vai ter o programa aí, gente, que vai estrear no dia 24 de outubro, tá? Levem TV, assista. Gestão de futebol, Levem vai começar a fazer as lives dele. A gente tá fazendo aqui a divulgação, dia 24 de outubro, na Levem TV. Primeiro programa aí que o Levem vai falar sobre gestão de futebol. Mas voltando aqui, o Ricardo Rocha foi crítico, sim. E elogiou demais os jogadores do Vasco, como o Andrei Santos, né? Como também o Egnaldo, que é um jogador que realmente vai dar muito fruto para o Vasco. O Marlon Gomes, vários jogadores que estão aí, principalmente na mira do futebol europeu. Pelo futebol que vem desempenhando e principalmente que vão levar o Vasco à Série A. São esses jogadores, principalmente a base do Vasco, que está sendo fundamental junto com a torcida do Vasco da Gama, que vão levar o Vasco à Série A. Porque dependendo das contratações que foram feitas, principalmente por Carlos Brasil e Paulo Brax, o Vasco não tinha subido com toda certeza, né? Não tinha subido com toda certeza. Vários jogadores que em 2023 têm que estar metendo o pé do Vasco. Nem precisa citar nomes, que tem uma porrada, um caminhão, uma penca de jogadores que não valem rigorosamente nada para vestir a nossa camisa. E é por isso que o Ricardo Rocha foi enfático, foi muito bem nas suas falas, falando sobre a base do Vasco, uma base valiosíssima, e falando sobre a 77 Partners, para não o torcedor não ficar iludido e saberem contratar jogadores pontuais, experientes, junto com a base do Vasco, para formar um grande elenco. E é isso que o canal Russo Vascaíno vai estar cobrando em 2023, com toda certeza. A gente vai estar nessa luta e a gente espera um resultado positivo no domingo lá em Recife, para o Vasco aí praticamente sacramentar a sua classificação. Porque teremos dois jogos em São Januário contra Criciúma e Sampaio Corrêa, que a gente espera duas vitórias e aí sim o Vasco voltar à elite do futebol brasileiro. Meus amigos, um casaca no coração de todos vocês. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha, em amor, em uma só instituição, o Clube de Regatas Vasco da Gama. Parabéns a todos os cruzmaltinos que estão nessa luta, que estão nessa batalha. A gente espera um 2023 melhor. E o canal Russo Vascaíno, com toda certeza, vai estar batendo e vai estar cobrando principalmente esses norte-americanos aí que já entraram no clube, já começando a fazer besteira, principalmente em 2023. Mas a gente espera que a equipe se qualifique, essa galera, esses jovens talentos, levem o Vasco à Série A e aí sim cobrar contratações decentes e pontuais para o Vasco ficar um time competitivo em 2023. Um casaca no coração de todos, uma ótima noite de sexta a todos e amanhã estaremos fazendo conteúdos pela manhã e pela noite, ou pode ser também pela tarde. Um casaca no coração de todos, saudações cruzmaltinas a todos vocês. Valeu, pessoal, tamo junto!